moro nessa casa aqui, que uma amiga me ajudou, né? E eu tenho vontade, sim, de arrumar isso aqui. Quando chove, vai a água toda para cá, molha aqui, né? Ou pelo menos cimentar isso aqui, ou fazer mais um quarto. Fazer esse muro já daria mais segurança para a minha família, porque eu deixaria a minha família trabalhar mais sossegado. Eu tenho 4 meninas, eu fico com medo, com receio de sair de manhã, deixar ela sozinha aqui, pode alguém pular o muro. Ele ganhou um salário mínimo, né? Eu recebia o Bolsa Família, fui cortada. Eu, infelizmente, fui demitida, então aceitei a ganhar menos para não ficar desempregada. E hoje eu tenho uma renda muito pouca e não teria condição de arrumar minha casa. As coisas do governo, às vezes ele diz que coloca uma coisa e quando a gente vai buscar, tem muita burocracia para a gente conseguir. Eu acho que nada cai do céu. Sempre para a gente ter as coisas, a gente tem que lutar, correr atrás. Se a gente lutar com fé, a gente consegue.